Gires. Precipitação radioativa. Pela eternidade, primata Optimus. Para continuar nossa eterna batalha. Será que é meu destino lutar com você para sempre, Megatron? Você me fez destruir Cybertron. Somos todos responsáveis por nossas próprias decisões. O quê? Agora pague o preço por seu fanatismo desobediente. Minha! Megatron não destruiu Cybertron! Fui eu! Enfim, você vê a verdade. Cada um de nós faz suas escolhas. Busca seu próprio destino. Me castiguem, não os meus amigos. O destino deles está com você. Por favor, poupem Cybertron! Minha chama se uniu ao Matrix. Eu paguei o preço por minhas ações negligentes, mas não é tarde demais para você. Abrace a verdadeira natureza de sua chama. Yeah!
Eu não acredito que sobrevivemos. Fale por você. Alguém por acaso anotou a placa do caminhão que passou por cima de mim? Fiquem espertos. Talvez nem todos os panacas do Megatron estejam offline. Esquece o Megatron. Cadê o Optimus? Eu não acredito. Se me perguntasse, eu diria que a gente não ia ter sossego por algum tempo. Opa! Parece que todos os nossos inimigos se foram. Eu não tenho certeza se valeu a pena. Ai, não. Optimus! Não acredito que ele se foi. Você não queria que o Optimus saísse de cena? Eu só discordava das ideias dele. Eu não queria acabar com ele. Eu nunca quis isso. Nunca! Tá bom, tá bom. Epa, epa. Ele não quis ofender, não. Optimus gostaria que estivéssemos felizes. Nós recuperamos um mundo. É. Um mundo vazio. Não. As chamas ainda estão aqui. E assim que as encontrarmos, repovoaremos o planeta inteiro. O primeiro passo é pôr os sistemas online de novo. É seu departamento, Red Trap. Seu desejo é uma ordem! Ah, olha só. Isso é interessante. Olha só. Fascinante. É mesmo? O que está vendo? Absolutamente nada de nada. O núcleo central está vazio. É como se o planeta todo estivesse sem cérebro. Parece que temos muito trabalho à vista. Ah, e esse lugar não vai ser o mesmo sem os brinquedos do Megatron para brincar. O quê? Cuidado com seus desejos, bafo de queijo. Acabou! Por que estamos brigando? A guerra acabou. Megatron se foi. Ah, como se tivesse algo melhor para fazer. Está livre para se unir a nós agora. Podemos ficar juntos de novo, Silverbolt. Por que ela quer tanto tirar a chama do antigo namorado de dentro desse cara? Você é jovem. Vai aprender. Esquece, Dona Aranha. Acabei de perder meu patrão. Tudo está em ruínas e não vou perder meu único amigo também. Nós somos amigos? Por que não? Porque não se juntam a nós. Não guardamos rancores. E você será o novo patrão? Ah, acho que não, gatinho. Acabamos de nos livrar do antigo patrão. Achei que eles sempre fossem sensatos. Ah!
Isso não vai nos levar a lugar algum. Não quer voltar a ser Silverbolt? Ótimo, não vou te forçar. Não vale a pena lutar por isso. Vamos, Storm. Temos lugares para ir, coisas para ver e destruir. Perdedores, o que eles vão fazer agora? Como se a sua agenda estivesse cheia agora que o chefe gorila se foi. Ainda estamos aqui, não estamos? O que significa que cabe a nós continuar com seu sonho. Recuperar o orgânico em Cybertron. Ele tinha visões porque o oráculo as mandava para ele. Talvez agora que Optimus se foi, ele comece a falar conosco. Quer se agarrar em qualquer coisa, não é, malhado? Você tem alguma ideia melhor? Eu estou aberto a discussões. Deixem! Eu fiz a paz com Matrix. Tudo o que eu peço é que vocês me perdoem por minhas transgressões, para que eu possa sair desse plano. Não há nada, nada para perdoar, Optimus. Me deu uma família quando eu tinha perdido todo mundo. Nos levou à vitória, pagando com sua própria vida. Eu posso perdoar você pelos seus erros, mas não por desistir. Sem sua liderança, estaríamos todos offline assim que chegamos nesse planeta. Sem sua direção, nunca teríamos conseguido nos transformar nesses corpos tecno-orgânicos. E sem suas visões, Cybertron nunca será realmente recuperada. O meu fanatismo cego quase destruiu esse planeta. Lidere, Cheetor. Lidere todos. Precisamos de você, Optimus. Eu preciso. Optimus, não! Não! A verdadeira natureza de nossa missão. A resposta esteve dentro de nós o tempo todo, dentro de nossos corpos. É por isso que o Matrix nos mandou para a Terra no início, para trazer de volta o orgânico em nossos corpos e recuperá-lo em cada corpo de Cybertron. Mas o Matrix nunca quis que o orgânico substituísse o tecnológico. Ele não queria que nós fizéssemos guerra.
E sim que criássemos o equilíbrio. O equilíbrio tecno-orgânico entre máquina e orgânico. Sim, eu estou pronto para me unir ao Matrix. Mas não hoje. Grandão? Optimus! Nossa! Eu não acredito. Parabéns, primata Optimus. Você passou no seu grande teste, assegurando seu livre arbítrio. A única coisa que te torna mais do que uma mera máquina. Certamente não há mais nada para te ensinar. Chegou a hora de você fazer seu próprio destino. Essas novas árvores são apenas sementes do que Cybertron ainda vai se tornar. O que começa na simplicidade deve crescer na simplicidade. Não podemos esquecer disso. Tecno-orgânico? A primeira ordem do negócio é encontrar todas as chamas que Megatron se apossou quando conquistou o planeta. É, me parece que a velha carcaça do Megatron é o primeiro lugar para procurar. O que é isso? Megatron? É, parece que você não foi o único que decidiu fazer seu próprio destino.